Pessoal, muito bom dia a todos, chegando aí com mais um vídeo para vocês. Hoje é segunda-feira, dia 8 de abril de 2024. Manhã de segunda-feira, saindo aqui de Ponto dos Volantes, Minas Gerais, às margens da BR-116, pessoal. Bora saindo aqui. Com Deus, nosso Senhor Jesus Cristo, a gente segue aí para mais um dia de viagem, mais um dia de trabalho. 274 quilômetros. Bom dia, Dona Guga. Dona Guga chegando aos trabalhos. Seu Pedro já chega, né? E vamos nós. Ponte sobre Ribeirão, pilãozinho, extensão 13 metros. Atenção, radar fixo, limite 60. Bom dia, seu Pedro. Seu Pedro chegou também já aos trabalhos. Equipe completa. O Jimmy já foi dormir, gente. Vocês acreditam nisso? É. O Jimmy já foi dormir. Por incrível que pareça. Ribeirão sobre o rio. Ponte sobre o Ribeirão, pilão, extensão 13 metros. Já vamos deixando aí Ponto dos Volantes no retrovisor, né? Como a gente fez o pernoite aí no posto Papai Noel, em Ponto dos Volantes, meu povo. Estamos no KM-138 da BR-116, Estadão de Minas Gerais, né? Pessoal, tava vendo os comentários aí, muito obrigado aí pela atenção de todos, né? Obrigado aí pelos 66 mil inscritos alcançados na data de ontem, 7 de abril de 2024, gente. É, chegamos aí aos 66 mil na data de ontem, 7 de abril de 2024. Muito obrigado mesmo aí, gratidão a todos, tamo junto. E misturado, né? LMG 64, saída aqui, ó, pra esquerda. Não deu pra ler. Atrasei um pouquinho, mas não tem problema não. Quero agradecer também aí a todos os seguidores aí que tá aí deixando os parabéns aí pro Jimmy, né? O Jimmy tá com a corda toda aqui, pessoal. O Jimmy tá com a corda toda. Muito obrigado, pessoal, pela consideração de vocês. Que Deus abençoe grandiosamente a todos vocês, a família de vocês. Vou deixar um abraço aí, né, pro pessoal aí de Garanhuns, né, como eu já falei. São Caetano, né, Cícero Dantas, Paulo Afonso, Cândido Salles, Divisa Alegre, Águas Vermelhas, né? Teófilo Ottoni, Itaobim, onde eu já passei, Teófilo Ottoni, que eu vou passar daqui a pouco, né? Vitória da Conquista, Feira de Santana, eu acho que eu já falei Feira de Santana, não sei, mas se eu não falei, falo de novo, né? Araci, Serrinha, Tucano, Jeremoabo. Esqueci de desligar as definições pra esse sapo não falar. Pronto, já tá desligado. Peguei no embalo.
Bora que bora, meu povo! Segunda-feira, dia de trabalho, começou aí, segundo dia da semana, né? Porque o primeiro é domingo. Todo mundo sabe que o primeiro dia da semana é domingo. Mas vamos lá. Vamos acelerando aqui na BR-116. Sentido Valadares, né? Direcionado e indicado aí a Louveira, São Paulo. Agendamento mais precisamente aí para quarta-feira. Circuito Pedras Preciosas. Ainda não arrumaram esse trem aqui. Deus me livre. Horas 15 minutos, BR-116, pessoal. BR-116. Vou deixar um abraço aí pro meu amigo Xona Xonado aí da Bahia. Esqueci o nome da cidade do meu amigo Xona Xonado. Um abraço, Xona Xonado.
M166 BR116. Segunda-feira, meu povo, segunda-feira, dia de batalha. Olha só, na curva, você tá doido. Olha. Até um pingo de juízo, né? Olha só.
quilômetros, pessoal. Daqui a 100 quilômetros tá chegando em Padre Paraíso. Ribeirão Santana, 13 quilômetros. De baixo não deu pra ler não, tá tudo rabiscado o nome. Não ultrapasse com faixa contínua. Cidadão de um Volvo aqui atrás é doidinho pra passar, gente. Doidinho. Como é que pode ter tanta pressa, tanta falta de ar assim? KM 176, em Padre Paraíso.
confundi Ponto dos Volantes com Padre Paraíso. Eu achava que o posto Papai Noel era Padre Paraíso. Fixo, limite 60. Mas não é. É Ponto dos Volantes. Padre Paraíso é aqui, ó. Perímetro urbano de Padre Paraíso, meu povo. Saída do Vale do Jequitinhonha. Sobre o Ribeirão São João, extensão 7 metros. Pessoal, Padre Paraíso já ficou no retrovisor. Vamos que vamos. Descido aqui vem na rajada.
2022, BR-116. Rodovia em obras. Tem uma obra aqui, meu povo. 7 horas 47 minutos, 7h47, 22 graus a temperatura. E o cara do Volvo, pessoal, que tava querendo me passar, ele já passou, viu? Ele passou ali numa subida ali que tinha faixa de auxílio. Aí eu não tava gravando e ele me passou. Beleza, meu povo? Então, ele já tá aí, a nossa dianteira. Como se diz, ele já tá hora luz a nossa dianteira. Tá hora luz. Flotone 75, Valadares 216, Belo Horizonte 525 quilômetros. Estamos a uma distanciazinha de 525 quilômetros de Belo Horizonte. Delphi Lotone, Catuji, Governador Valadares, Galadiante. Depois de 7 meses, meu povo, sem passar por aqui, olha nós passando por cá novamente, meu povo. Olha um 9-eixo da Tombini. BR-116 KM-202, pessoal. Informar macro de parada, mas se eu nem parei, como é que eu vou informar macro de parada?
Esses caras de rastreamento são doidos. Aqui por Catuji, pessoal. Quer dizer, eu acho que aqui é Catuji, né? Faz tanto tempo que eu não passo aqui que eu não lembro. Atenção, mais. Radar fixo, limite 60. Opa, é nóis, seu Pedro. Sobre o Ribeirão Santa Cruz, extensão 10 metros. É, Catuji mesmo, pessoal, aqui. Caminhão da Tombini, ele queria ultrapassar lá. Ele já tinha colocado do lado para ultrapassar e o caminhão da Tombini apontou, ele recuou. E ele tá aqui atrás. Pousada e pizzaria Kipi. Saída de veículos.
16 km 214, pessoal. 8 horas 10 minutinhos em ponto. 8 e 10. A temperatura está na casa dos 22 graus. Manhã de segunda-feira, 8 de abril de 2024. Estamos na BR da rodovia Santos Dumont, né? Sentido Governador Valadares. Direcionado e indicado aí a cidade de Louveira. Louveira, meu povo. São Paulo. É, vamos pra Louveira. Bora que bora, meu povo. Tamo junto e misturado. Certinho, pessoal? Então é isso aí. Vou encerrando esse vídeo por aqui, agradecendo a todos do canal. Muito obrigado pela atenção de todos. A gente vai parar ali naquele posto ali, ó, pra fazer um café, tomar um café. E aí em seguida a gente dá continuidade aí na viagem. Teófilo Otoni, siga em frente. Itaipé, saída aqui, ó, para a direita. Murici, Teófilo Otoni, siga em frente. Novo Cruzeiro, entrada aqui à direita. Encher os corotes de água.
E é isso aí, pessoal. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.